que eu já te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Meu peito. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Aqui nos lençóis, um dia isso acaba, um dia isso acaba. E você vai ver que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Um dia isso acaba, um dia isso acaba. Esse lance de só eu pensar em nós. Um dia isso acaba, um dia isso acaba. E você vê que já não tem mais jeito. Que eu já te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Um dia isso acaba, um dia isso acaba. E você vai ver que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Um dia isso acaba, esse lance de só eu pensar em nós. Um dia isso acaba, um dia isso acaba. De revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Um dia isso acaba, um dia isso acaba. Já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito.
acaba? Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós. Onde isso acaba? Onde isso acaba? De revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vê que já não tem mais jeito, que eu já te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua. Olha o celular, visualize, não fala. Você não fala dos nossos momentos, continua a lembrar e te querer aqui. Aqui nos lençóis. Onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vai ver que já não tem mais jeito, e eu já te arranquei de dentro do meu peito. Olha o celular, visualize, não fala. Você não fala dos nossos momentos, continua a lembrar e te querer aqui. Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós. Onde isso acaba? Onde isso acaba? De revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Onde isso acaba? Onde isso acaba? Já não tem mais jeito, e eu já te arranquei de dentro do meu peito. Onde isso acaba? Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós. Onde isso acaba? Onde isso acaba? De revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vê que já não te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize, não fala. Você não fala dos nossos momentos, continua a lembrar e te querer aqui. Aqui nos lençóis. Onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vai ver que já não tem mais jeito, e eu já te arranquei de dentro do meu peito. Olha o celular, visualize, não fala. Você não fala dos nossos momentos, continua a lembrar e te querer aqui. Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós.
mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Onde isso acaba? Onde isso acaba? Te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize e não fala. Você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Meu peito. Olha o celular, visualize e não fala. Você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Aqui nos lençóis, onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vai ver que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Onde isso acaba? Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós. Te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize e não fala. Você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Do meu peito. Olha o celular, visualize e não fala. Você não fala. Dos
nossos momentos continuo a lembrar e te querer aqui. Um dia isso acaba, esse lance de só eu pensar em nós. Um dia isso acaba, um dia isso acaba de revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Um dia isso acaba, um dia isso acaba e você vai ver que já não tem mais jeito. Eu já te arranquei de dentro do meu peito. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a adoro, bebê, cheguei, hein? Galera, fiquem ligadinhas porque o repertório hoje tá daquele jeito. Tô com muita saudade e um bora comigo que vai ser top. Você não fala dos nossos momentos, continua a lembrar e te querer aqui. Meu peito. Olha o celular, visualize, não fala. Você não fala dos nossos momentos. Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz eu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço casa, se decide bater asas, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero o leve da vida pra te levar. E o tempo para. Ah, é a sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá e pra cá. Quando vai que tu tá? Boa noite, amores. Satisfação demais estar aqui matando um pouquinho da saudade de cantar pra vocês. Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz eu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço casa, se decide bater asas, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero o leve da vida pra te levar. E o tempo para. Ah, é a
sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá e pra cá. Quando aqui tu, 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 tu. Oba! Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder ouvir mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e saber que o caminho te fortaleceu. É também ter abrigo e fazer morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. É sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Não é sobre você correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida ficou pra trás. Segura o teu filho no colo, sorri e abrace teus pais enquanto estão aqui. A vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Segura o teu filho no colo, sorri e abrace teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Boa noite, bebês! Adoro tudo isso. Bom demais estar aqui, viu? Matando a saudade. Tamo junto. Boa noite, Santo Antônio de Jesus, boa noite, Bahia, boa noite, Brasil, boa noite, mundo, né? Porque a gente está ao vivo para todo mundo pela internet. É com uma satisfação imensa, enorme, que nós estamos aqui neste momento, né? Nessa live, nesta ideia, este momento de pandemia. Imagine a situação, muita gente trabalhando dia sim, dia não, tem gente que está ganhando pouco, tem gente que está ganhando menos. Agora, imagine quem vive da arte, quem vive da música, quem vive do palco, quem vive do show. Quem vive da galera reunida no momento que o povo não pode se reunir, não pode ter barzinho. Essa turma está com saudade dos palcos, nós com saudade deles também. E essa ideia é exatamente para aproximar vocês. E eu falei outro dia na rádio, olha, quantas vezes a gente vai no barzinho e paga o cover? Essa é a ideia, essa turma vive do cover, essa turma vive do palco, essa turma vive do show, do ingresso. E você pode fazer a sua contribuição com este projeto. Então, eu quero parabenizar o Universo Verde Digital. Estamos aqui ao vivo, direto da Fazenda São Geraldo, para você que está perguntando.
E nessa ideia, é claro que o blog do Valente está junto, juntamente com todos os outros colegas que nós vamos citar aqui, como as rádios que estão retransmitindo, né? Rádio Clube, Rádio Recôncavo, Rádio Andaiá também está junto aqui, todos os colegas, eu vou citar os outros colaboradores. E o nome do projeto, gente, uma boa sacada, uma excelente sacada, quanto vale o show? E aí, meu amigo, quem vai dizer é você. Já tem gente colaborando com a gente aqui. A Débora Luiz vai falar para a gente já já quem foi que já mandou o seu Pix, que está aparecendo aí na tela. Vai direto para a Mara Ribeiro. Bom, ela vai dizer também o telefone, caso você queira fazer uma transferência, né, um TED, seja lá o que for, nós vamos passar a informação aí no seu privado. Você vai entrar em contato com o WhatsApp, que a Débora vai dizer já já. Mas aqui comigo também, ele que não poderia faltar neste momento, né? Ele gosta muito de música, dos artistas da cidade, Leonardo Valente. Boa noite, Leonardo, sua saudação, ele que está aqui apresentando com a gente, com a Débora, esse projeto fantástico. Muito boa noite, Léo Valente, boa noite, pai, né? Uma honra muito grande estar aqui participando desse projeto, junto com o senhor, junto também com a Débora Luiz. Uma honra muito grande sempre estar junto com Mara Ribeiro e estar aqui nessa super estrutura oferecida pela equipe do Universo Verde Digital. Que iniciativa bacana, viu? Que iniciativa muito boa. Parabéns a todos os profissionais envolvidos, uma alta competência de todos para fazer essa qualidade, para fazer que essa live aconteça com essa qualidade de áudio, qualidade de imagem, chegando aí para você curtir muita música boa de casa. Olha, gente, no decorrer dessa semana, nós vamos curtir muita música boa. Começamos hoje com Mara Ribeiro, também vamos curtir nessa semana Fabiana Sampaio, Lucas e Gustavo, Fabiano SS, também sim o Bernardo. Serão shows de aproximadamente 1h30 de duração, todos com essa estrutura, todos com essa qualidade que você está recebendo, que você está vendo aí de casa. Está aqui comigo também Débora Luiz, que vai trazer para a gente, vai dizer, Débora, como é que o pessoal pode participar conosco, né? O pessoal pode estar fazendo sua contribuição, a situação é difícil aos artistas, mas nós podemos fazer nossa parte, nós podemos ajudá-los. Muito boa noite, Débora. Boa noite, Leozinho, boa noite, Léo Valente. Que honra estar aqui do lado dessas pessoas tão maravilhosas, tão iluminados, né? Estão aqui me iluminando. E sejam bem-vindos vocês que estão aí aproveitando dessa live maravilhosa, quanto vale o show, tá bom? Olha só, eu quero dizer para vocês que vocês podem contribuir, tá? Vocês podem curtir e contribuir, né, na live, quanto vale o show, através do WhatsApp, tá? Vou ter um Pix aqui embaixo de Mara Ribeiro, vocês já estão vendo aí na telinha, olha só o Pix aqui, tá bom? E vocês podem mandar, um oi, participar também através do número que é o 75993358888, tá bom? Vou falar novamente para vocês gravarem, olha só, é o 75993358888. Então, já contribua, curta e contribua. E também, já pode também interagir, mandar beijo. Fiquem à vontade, façam de conta que vocês estão aqui curtindo esse show, essa live show, como se você estivesse naquele barzinho curtindo Mara Ribeiro. Tá bom? Sejam bem-vindos. E olha só, parece que já chegou aqui, viu, gente? Pix, já tem doações aí, já, né? Já tem doações, Léo Valente. E, Léozinho, vocês acreditam? Que maravilha! Notícia Nem começou, boa. Já tem gente contribuindo. Não, mas notícia boa a gente tem que compartilhar logo, não é isso? Olha só, queremos agradecer já o Pix que foi enviado aqui, o primeiro Pix da noite, olha só. Hospital Santo Antônio, muito obrigada, Léo. Galera do Hospital Santo Antônio, gratidão. Grande Léo, né? Léo. Isso. Né, seu xará, né? Isso, meu xará. Todo Léo é gente boa. Todo Léo, gente boa, iluminado. Valeu, Léo, muito obrigada, tá bom? Pela sua contribuição. Olha só, e também pode contar, vocês também aqui, tá? Acabei de receber uma mensagem aqui, ó. Podemos contar também com a Casa do Licor, que é da Carly Chesmar, advogado, e Beth Veste, não é isso, Léo? Olha só, eles também contribuíram aqui, tá bom? Vivaldo Neto, que é advogado. Muito obrigada a toda a galera que está contribuindo. Já iniciamos a nossa live maravilhosamente bem, né? Só para lembrar o pessoal, animado. Débora, lembrar que a estrutura, a organização é do Universo Verde Digital, mas suas doações vão direto para o artista, tá bom? Sim. O Pix que você está vendo hoje é o Pix de Mara Ribeiro, que vai se apresentar, vai trazer muita música boa para a gente. Então, você pode fazer sua contribuição como você puder, tá? Fique à vontade para ajudar como você puder. É como o próprio nome do projeto diz. Quanto vale o show? É você que vai dizer aqui para a gente, tá bom?
Muito bem, gente, olha, muita gente já colaborando. Meu amigo Vivaldo é daqueles que colabora e ainda manda o WhatsApp para os outros. Ó, fiz minha parte, faça a sua parte também. Então, hoje tem Mara, vai ter Sim Bernardo ainda, né? Vai ter Juliano SS, vai ter uma turma boa aqui outros dias e outros artistas também. Esse projeto está só começando. Então, é o momento que você, de repente, está em casa, quer tomar sua cervejinha, tem gente que não vai tomar cerveja, vai tomar o vinho, tem gente que quer assistir, já tem muita gente dando feedback para a gente aqui, tá certo? Vai compartilhando, porque é um momento especial, essa turma está com vontade de cantar, e nós estamos com vontade de ver essa turma, nós estamos com vontade de ouvi-los, tá bom? Então, o projeto é muito massa, envolve aí, está aí a Clube, está aí também o nosso amigo... Marcos, né, do Voz da Bahia, o blog do Valente hoje transmitindo em todos os seus canais, toda a turma aí da Rádio Andaia FM, da Rádio Recôncavo FM, Barriga Notícias, os colegas de imprensa, todos aí se juntaram, se uniram, né, nessa transmissão. Então, quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando e, claro, vai falando aí pro teu amigo, chega lá no grupo do WhatsApp. Gente, ó, a gente às vezes não marca para tomar uma, a gente não marca para ir lá, então vamos reunir aqui. Bom, você da sua casa, você da minha, porque não pode aglomerar, tá bom? Tem que lembrar disso sempre. Lembrando que nós estamos aqui mantendo o distanciamento, por isso que eu estou sem máscara, né? O Leonardo Valente também, a Débora também, estamos distantes aqui. Isso é bem legal da gente frisar. Mas vamos vacinar, gente. Todo mundo tomar vacina para mais adiante, quem sabe, né? Ano que vem, São João, as festas voltarem, o barzinho também, a Mara tocando pra gente, que ela toca no Carnaval, São João, Réveillon, tudo, aniversário, casamento, eu acho que só falta velório, se chamar ela canta, né? Mas a Mara tá em tudo, tá certo? E aqui, parabenizar o pessoal, cadê, já tá pronto aí? Pode chamar a Mara, a gente vai sempre ouvir um bate-papo dela, ouvir essa voz maravilhosa, ouvir a música dela também, outros dias, outros colegas estarão aqui apresentando, tá certo? E você, claro, vai colaborando, vai compartilhando. É o primeiro dia, tem muita coisa boa vindo por aí. Isso aqui é só o começo. Então, vamos lá. Mara Ribeiro, é com você. A luz aqui tá péssima. Diz que o som tá baixo. Eu comecei a ir muito pra fanfarra, sabe? Eu venho de uma audição muito legal, assim, por conta de fanfarras que tínhamos no meu município, minha cidade natal, minha terrinha, Santo Antônio de Jesus, cidade aqui do Recôncavo, que eu amo demais, sou nascida e criada. Então, detalhe, eu só tenho que agradecer a toda essa galera da minha família que ia me buscar nos ensaios das fanfarras, porque não queria deixar, porque eu era muito nova, e aí não podia ir. Não, você é muito nova, fanfarra, não sei o quê. Aí lá vai os diretores pedirem, porque eu chorava, me descabelava, eu quero ir, eu quero ir. Aí, detalhe, eu era baliza mó da FAMPES, depois fui da Funkotec, e aí depois surgiu a banda 2001. Né, aos meus ouvidos, porque eu não conhecia tanto, mas tínhamos aqui na região, no Recôncavo, bandas baile, que naquela época era pipoco, né? E a banda 2001 era de Santo Antônio de Jesus, né? Infelizmente acabou, mas eu tive a honra, né, o privilégio de cantar nessa banda. Minha primeira banda profissional mesmo foi a banda 2001, foi uma experiência incrível pra mim. Ai, ai, viu? Alô, Léo, alô, apresentadores aí, meus amigos. Aliás, eu quero agradecer geral, né, a todos vocês que se disponibilizaram para estar aqui junto com a gente. Alô, Débora Cavalcante, Universo Verde, todo mundo, né, gente? Todos vocês aí que já fizeram Pix para nos ajudar, né, para contribuir com o nosso show dessa noite. Então, meu, muito obrigada e vamos curtir. Pior que o melhor de dois, melhor do que sofrer depois. Se é isso que me tenho certo, a moça de sorriso aberto, ingênua de vestido assusta,
Afasta-me do ego imposto, ouvinte claro, brilho no rosto, abandonada por falta de gosto. Agora se não mais reclama, pros dois são incapazes e pobre desses rapazes que tentam lhe fazer feliz. Escolha feita inconsciente, de coração não mais roubado. Homem feliz, mulher carente, a linda rosa perdeu pro cravo. Pior que o melhor de dois, melhor do que sofrer depois. Se é isso que me tem certo, a moça de sorriso aberto, ingênua de vestido assusta. Afasta-me do ego imposto, ouvinte claro, brilho no rosto, abandonada por falta de gosto. Agora sim não mais reclama, pros dois são incapazes e pobre desses rapazes que tentam lhe fazer feliz. Escolha feita inconsciente, de coração não mais roubado. Homem feliz, mulher carente, a linda rosa perdeu pro cravo. Homem feliz, mulher carente, a linda rosa perdeu pro cravo. Adoro beber. Eu tentei, mas não deu pra ficar sem você. Enjoei de tentar, me cansei de querer encontrar um amor pra assumir teu lugar. Eu tentei, mas não deu pra ficar sem você. Enjoei de esperar, me cansei de querer encontrar um amor pra assumir teu lugar. É muito pouco, vem alegrar o meu mundo que anda vazio. Vazio, me deixa louca. É só beijar tua boca que eu me arrepio, arrepio, arrepio. E o pior é que você não sabe que eu sempre te amei. Pra falar a verdade, eu também nem sei quantas vezes sonhei juntar teu corpo, meu corpo, num corpo só. Vem, se tiver acompanhado, esquece. Pode vir, bebê. Se tiver hora marcada, esquece, vem. Venha ver a madrugada e o sol que vem, que uma noite não é nada, meu bem. Vem, se tiver acompanhado, esquece. Adoro beber. Se tiver hora marcada, esquece, vem. Venha ver a madrugada e o sol que vem, que uma noite não é nada, meu bem.
Eu tentei, mas não deu pra ficar sem você. Enjoei de esperar, me cansei de querer encontrar um amor pra assumir teu lugar. Eu tentei, mas não deu pra ficar sem você. Enjoei de esperar, me cansei de querer encontrar um amor pra assumir teu lugar. É muito pouco, nem alegrar o meu mundo que anda vazio. Vazio, me deixa louca. É só beijar tua boca que eu me arrepio. Arrepio, arrepio. E o pior é que você não sabe que eu sempre te amei. Pra falar a verdade, eu também nem sei quantas vezes sonhei juntar teu corpo, meu corpo, num corpo só. Vem, se tiver acompanhado, esquece. Se tiver hora marcada, esquece, vem. Venha ver a madrugada e o sol que vem. Que uma noite não é nada, meu bem. Se tiver acompanhado, esquece. Se tiver hora marcada, esquece, vem. Venha ver a madrugada e o sol que vem. Que uma noite não é nada, meu bem. Ai, ai, viu? São muitas referências musicais. São muitas. Adoro, bebê. Só gratidão, né, turma? Oi, oi, viu? Agradecer também ao meu parceiro Betão, né? Que esse ano eu faço 22 anos de carreira e ele me acompanha desde sempre, né, galera? Então, só gratidão, viu? Chegando foi ganhando espaço, pulou do meu braço, nasceu outro dia, já quer ir pro chão. Já fala pai, já fala mãe, já não suja na cama, não quer mais chupeta, já come feijão. E posso até ver os meus traços nos primeiros passos, tropeço seguro e não deixo cair. Se cai, levanta, continua, a porta da rua fechada, criança, não deixa sair. Da linha, da linha. Reflexo no espelho leva a emoção. A lágrima ameaça do olho cair. Semente fecundou, já começa a existir. É cria, criatura e criador. Cuida de quem me cuidou. Pega na minha mão, me guia. É cria, criatura e criador. Cuida de quem me cuidou. Pega na minha mão, me guia. Chegando foi ganhando espaço, pulou do meu braço, nasceu outro dia, já quer ir pro chão. Já fala pai, já fala mãe, já não suja na cama, não quer mais chupeta, já come feijão. E posso até ver os meus traços nos primeiros passos, tropeço seguro e não deixo cair. Se cai, levanta, continua, a porta da rua fechada, criança, não deixa sair. Da linha, da linha. Reflexo no espelho leva a emoção. A lágrima ameaça do olho cair. Semente fecundou, já começa a existir. É cria, criatura e criador. Cuida de quem me cuidou. Pega na minha mão, me guia. É cria, criatura e criador. Cuida de quem me cuidou. Pega na minha mão, me guia. Me guia.
só recordações. Só recordações, porque 22 anos, né, minha gente? Não são 22 dias. E nesses anos todos, eu tenho passeado assim, ó, por várias vertentes que eu amo. E como eu disse para vocês, uma delas é o samba, né? Acho que é a principal delas. E só gratidão por vocês que estão aí em casa escutando a gente nessa live. Tá nesse show, na verdade, para vocês. E a gente está aqui nessa troca, né? De carinho, um pelo outro. E Deus abençoe a todos vocês, tá bom? Adoro, bebê! Ô, Léo! Ei, mulher, que eu senti saudade nessa pandemia, Samara Ribeiro, viu? Quem conhece sabe. Eu sou fã. Santo Antônio de Jesus é fã de Mara. Todos nós amamos. Mara, muito feliz em estar aqui curtindo muita música boa contigo. Estava com muita saudade disso. E mandar um abraço aqui ao pessoal que está nos acompanhando no YouTube. Pessoal interagindo conosco, olha, é o Ricardo Assis, dizendo Betão. Um abraço também para Betão, né, que está aí acompanhando Mara, dizendo Betão está arrebentando. Neto e Jorge dizendo show de repertório. O Ricardo Assis, vários comentários dele aqui. O Igor Barri também. Barriga Notícias, que inclusive também está retransmitindo essa live. Um abraço a todos vocês. Vão compartilhando, vão fazendo suas contribuições. E a gente sempre lembra, quanto vale o show? É você que vai dizer, o Pix está aqui embaixo. E a Débora Luiz está aqui com a gente, está aqui interagindo com vocês pelo WhatsApp. Vai trazer para a gente mais doações. O pessoal já está contribuindo aí, né, Débora? Sim, sim, a galera já está contribuindo, Leozinho. E olha só, a gente acabou de receber outro Pix do Ramon Santana, tá bom? Muito obrigado, gratidão, Ramon Santana. E também a Darlene, da Roupa e Lingerie. Muito obrigada, Darlene. Galera, continue, tá bom? Curtam e contribuam, tá bom? E você, gente, que ainda não fez sua doação, você pode estar contribuindo, viu? Só lembrando, mais uma vez, esse Pix que está aí na tela é da própria Mara Ribeiro. Ela é responsável por levar essa alegria a você, junto com o Universo Verde Digital, responsável pela realização desse evento. Uma ideia maravilhosa, o que nós estávamos precisando nesse momento de pandemia. Também comigo aqui, Léo Valente, interagindo com o pessoal, meu pai Léo Valente, fazendo aí, trazendo sua rede para acompanhar conosco, né? Pois é, eu estava até brincando que a gente veio, eu vim mais despojado hoje, né, Gil? Porque eu trabalho o dia inteiro com notícia aqui, né? Tá lá no banco também. Aí eu brinquei com o Leozinho, ó, você vai de calça para parecer mais velho, eu vou de bermuda para parecer mais novo, tá bom? Para tentar amenizar isso aí, essa... Mas, olha, gente, legal que o pessoal está participando, o pessoal está mandando Pix, o pessoal está comentando nos grupos também. E, Gel, eu quero fazer mais programas aqui. A gente já fez o debate aqui, né? Foi na... logo o primeiro debate, inclusive o debate de maior visualizações, né? No YouTube, no Face, foi muito legal. A gente atingiu, acho que, mais da metade da população votante de Santo Antônio de Jesus. E aí foi aqui na Fazenda São Geraldo. Agora, esse espaço aqui já é para um bate-papo, para uma coisa aqui para a gente convidar. A gente pode vir falar de política, a gente pode vir falar de casa, a gente pode vir falar de designer, bater papo com artista para que local melhor do que aqui e levar isso ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook, pela Rádio Andaiá, a gente que gosta de unir tudo isso, né, Gel? De usar todas as plataformas. Então, muito legal aqui essa ideia, né? Acústica legal, um ambiente maravilhoso. E a gente só tem que agradecer porque estamos aqui com você, Mara Ribeiro. Você merece. O pessoal de casa sabe disso. E Mara está aí com seus músicos, com seus artistas, todo mundo neste momento, passando, sabe, tendo que parar. Imagine para o pessoal de show. Sabe, eu conheço gente que trabalha com foto, com evento, com casamento, que está tendo que vender equipamento. Gente que está procurando trabalhar com alguma outra coisa. Esse momento está sendo muito difícil para eles. Então, os primeiros, e vão ser os últimos a voltar, né? Imagine. Aí vai voltando igreja, volta uma coisa, volta outra, e música, e festa. Quando é que a gente vai poder voltar, né? Então, vamos dar a nossa contribuição, fazer a nossa parte, tá bom? Pagar o cover através do Pix, seja lá o quanto você quiser, R$10, é R$20, é R$30, é R$40, é R$50, é R$100, é R$500, é R$1.000, não sei, o quanto você quiser, quanto vale o show, tá bom? Mas é o quanto você pode colaborar que fica legal, e nós vamos ter outros artistas. Esse evento está apenas começando, e nós vamos já voltar com a Mara aí? Vamos lá? Ouvir, ver e ouvir Mara Ribeiro. É bom demais. Aqui ao Vive a Cores. Bom demais. Olha, eu vou fazer esse ano 22 anos que tenho a música, assim como, como eu posso dizer? Gente, eu nem sei como explicar, mas
tudo na minha vida é através da música. Se eu caminho, música. Se eu tomo banho, música. E isso eu tenho que agradecer a toda a minha família, porque, como eu disse, 22 anos não são 22 dias, né? Não vou contar a minha idade. Mas foi desde muito cedo que eu tive contato com a música, né? Através de rádio, através da minha avó, dos meus pais, que sempre escutaram músicas maravilhosas, assim, que marcaram épocas. E eu tenho, assim, vertentes, sabe? Que eu amo interpretar até hoje, mesmo hoje cantando outro segmento, né? Que é o que eu amo muito, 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 que é o sertanejo. Mas eu venho de uma veia de samba, né? Samba canção, marrom, Alcione, caramba, vários vinis na minha casa, Roberto Carlos, ouvi muito, Maria Bethânia, Gal, né? E mais recentes, Adriana Calcanhoto, Ana Carolina. Então, assim, graças a todo o bom gosto musical dos meus familiares, assim, eu aprendi muito. E nesses 22 anos eu passeei em vários segmentos, em várias regiões musicais e amo todas elas. A música tá na minha alma, eu transpiro música. Em breve, com fé em Deus, a gente vai poder estar junto, né, se abraçar, se beijar como antes. Deus é maior e a gente vai vencer. Todo mundo vacinado já, né? Eu, graças a Deus, eu tive a felicidade da minha avó e o meu pai já serem vacinados. Daqui a pouquinho a minha mãe, tá? E as coisas estão adiantando, né? Então, vamos ter fé que isso vai passar. E só gratidão a vocês. E vamos de música. Adoro, bebê! Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagens pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Ir à toa é bom demais, o meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Quero presentear com flores e Iemanjá, pedir o paraíso pra gente se encostar, uma viola tocar, melodias pra gente dançar, a bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Ir à toa é bom demais, olhar pro céu, sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. É o meu abrigo.
meu abrigo. Adoro, bebê! Filho de Jorge. Você deixou gravado o seu cheiro, e agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh, saudade. Você deixou gravado o seu cheiro, e agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh, saudade. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, e acordar do seu lado e ter você pertinho de mim. Saudade de você aqui. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, e acordar do seu lado e ter você. Saudade de você aqui. Você deixou gravado o seu cheiro, e agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh, saudade. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, e acordar do seu lado e ter você. Adoro, bebê. Saudade de você aqui. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, e acordar do seu lado e ter você. Saudade de você aqui. Uou, uou, uou. Saudade de você aqui. Saudade de cantar pra vocês. Mas a gente vai vencer, isso vai passar, não é? Vamos continuar tendo fé, porque Deus é fiel. E a gente vai vencer, e pronto, e acabou-se. Vamos lá. Oi, olha nós aqui de novo. Que delícia, né? Vocês estão aproveitando essa live maravilhosa. Que voz é essa iluminada? Mara Ribeiro, como sempre, né? Eu estava aqui no meu momento nostálgico, conversando com meus amigos aqui, Léo Valente, Léozinho, lembrando, né, da primeira live, uma das primeiras lives que teve aqui, que rolou no Universo Verde Digital, que foi inclusive com Mara Ribeiro, que bombou, foi um sucesso. E a gente já está passando, né, essa memória aqui, veio à mente. E que lugar maravilhoso, né? O Universo Verde Digital arrasa, e que estrutura incrível. Olha só, agora eu estou super iluminada aqui para falar com vocês, tá? Falei para eles focar aqui melhor na luz, eu acho que agora melhorou. E olha só, vamos falar de coisa boa, tá? Eu quero agradecer essa galera que já está aqui participando e contribuindo, que é o mais importante, né, gente? Olha só, eu quero agradecer a Balbino Gesso e Elétrica. Muito obrigada, Balbino. Gesso. Isso. Gesso. Balbino Gesso e Elétrica. Olha só, aqui acontece erros porque é ao vivo e a cores, né, gente? Então, acontece. Olha só, eu quero também falar aqui uma novidade super especial. Que novidade maravilhosa é essa, Léo Valente? Olha só, a nossa live está sendo transmitida pelo aplicativo Guia Comercial Sage, que está com uma grande novidade, o cartão Fidelidade. Tá? Agora você pode conseguir comida grátis no aplicativo. É isso mesmo, gente. Baixe agora mesmo e aproveite. Inclusive, você pode acompanhar
todas as notícias do blog do Valente pelo app. Estamos lá também, tá bom? Guia Comercial Sage aí, participando ativamente também aqui da nossa live. E olha só, gente, eu quero também agradecer a maravilhosa que fez aqui essa produção da noite que vocês estão vendo, essa make maravilhosa, a Ive Barreto, maquiadora oficial. Vocês vão ver bastante make dela, essa produção maravilhosa que foi de Ive. Muito obrigada, tá bom, Ive? Um abraço para você, querida. E vocês aí, continue contribuindo. O Pix está aqui embaixo, tá bom? E o número para contato é esse aqui, que está aqui embaixo na telinha. Então, vocês, por favor, gente, vamos lá, contribua. Vocês, como o Leozinho falou, Léo Valente também já falou, eu só vou reforçar um pouco mais aqui. No, o quanto vale o show, quanto vocês sentirem no coração de vocês, não importa. Eu acho que a maior contribuição é aquela que é feita com o coração, tá bom? Vamos ajudar, vamos contribuir, porque eu acho que essa é a maior motivação, contribuir com o coração. Então, curtam e contribua. Está aqui o número para contato. E é isso aí. Um beijo para vocês e curtam agora Mara Ribeiro, essa maravilhosa. Olha. Antes disso, eu já tinha feito alguns aniversários, alguns casamentos, assim, tremendo na base, né? De, só de pegar no microfone, eu já tava tremendo. Mas eu não tava nem aí, eu fechava o olho e achava que tava no banheiro, que tem um reverb natureba, né, gente? Então, aí dava tudo certo. As pessoas aplaudiam e eu me arrepiava inteira e ficava muito feliz. E isso acontece até hoje, eu não me vejo sem a música. Ah, tá. Eu tava fofocando e vocês me pegaram, não foi? Aí sim, Marrom, grande referência, né, musical, na minha vida artística. Foi assim que tudo começou, né? Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar o meu corpo junto com o meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar o meu corpo junto com o meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, eu deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Ué! Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar o meu corpo junto com o meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final.
Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. O morro foi feito de samba. De samba pra gente sambar. Adoro, bebê. Vamos fazer outra, nego. Vamos fazer outra. Uma que eu vou dedicar pra a minha amiga Luciene. Luciene, esposa do meu padrinho, sabia? Um dos meus padrinhos musicais, Bolão, né? Que foi através dele que eu peguei um microfone pela primeira vez. Tremia feito vara verde. Mas deu certo, não foi, padrinho? Beijão, Lu. Beijão pra toda a família. Alô, todas as minhas amigas. E principalmente a minha família, que eu sei que tá ligadinha em mim. Família Ribeiro, família Azevedo. Amo vocês. Obrigada por tudo. E vamos nessa. Adoro, bebê. Alô, Alessia. Olha. Eu sou aquilo que sou, e se quiser me mudar, você vai se arrepender. Pois foi assim que gostou, foi desse jeito que amou. Além do bem e do mal, sou a mulher ideal. Não adianta fugir, não adianta correr, me procurar por aí. Você não vai encontrar. Melhor você se entregar, melhor você desistir. O seu lugar é aqui. As loucuras que eu fiz pra te satisfazer, só pra te ver feliz, pra te dar mais prazer. Um banquete de amor que eu quis te oferecer, sem vergonha e sem medo. Você não entendeu, você não deu valor. Você desmereceu minha prova de amor. Mas se alguém foi vulgar, esse alguém não fui eu. Teu desejo pediu, meu amor atendeu. De coração tão puro, eu mergulhei no escuro. E por mais que procure uma outra igual, pra você serei sempre a mulher ideal. De coração tão puro, eu mergulhei no escuro e me entreguei como nunca jamais me entreguei. Só eu sei dos limites que ultrapassei, de tanto que eu te amei, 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 de tanto que eu te amei. Mandar um beijinho especial pra turma, né, geral da imprensa, né? Aqui, imprensa local, todas as rádios, Rádio Clube, Recôncavo, Andaia FM. Todos os blogs, né, todos os sites que publicaram o nosso trabalho, nosso projeto. Muito obrigada, Deus abençoe a todos vocês, viu? E a toda a galera que está de casa, escutando aí nosso som, as transmissões feitas aí por vocês. Só Deus que vai pagar, né? Porque, meu Deus, se bem que isso é necessário, essa cumplicidade, né? E a gente sempre teve só gratidão a vocês. Um beijão, viu? Brigadão. Vamos lá. Léo, Léozinho, adoro bebês. Muito, é Mara de maravilhosa,
né, de uma voz fantástica, de uma voz incrível e de uma pessoa maravilhosa também, que a gente conhece. Quem conhece Mara sabe disso, né, desse carisma que ela tem, porque para cantar envolve um monte de coisa. Já o que é artista, que é músico aqui, sabe disso. Às vezes a pessoa tem uma excelente voz, né, e de repente não emplaca, as pessoas não gostam, porque tem aquela coisa da presença de palco, essa coisa desse sorriso fácil, bonito, que a Mara tem, que é essa pessoa agradável que a gente gosta de ouvir e a gente gosta de ver também quando a gente vai no show, quando a gente vai no barzinho, que a Mara está lá, a gente sabe que a gente vai ouvir uma boa música, mas vai ouvir um Adoro Bebê, vai ouvir uma gargalhada, né, uma risada gostosa, que é característico dela. Isso tudo faz parte do show, Leonardo Valente. Isso aí é que prende a gente. Ela parece assim, ela está lá cantando e parece que está bebendo com a gente, que está ali de junto da mesa, né? O clima, os parabéns dela para quem está aniversariando, aquela coisa ali que ela faz. Então, a gente sabe que, quando a gente está com Mara, a gente está numa excelente companhia. A gente pode estar onde for, mas a gente se sente em casa com Mara, né? A gente se sente em família. É como eu disse, que saudade eu estava dessa mulher, que saudade eu estava de Mara Ribeiro, que a gente sempre encontra por aí em Santo Antônio de Jesus, nos bares, nos aniversários, nas festas. E o pessoal também está aqui falando muito bem dela. Olha, o pessoal que está aqui nos acompanhando, Léo, o nome aqui está como Léo, Ministério Oficial, disse... Mara, manda um abraço para mim, que eu sou seu fã. O Geraldo Tolentino também dando boa noite. Luciene Paixão. O pessoal acompanhando com a gente através do blog do Valente. Também acompanhando através do canal do Universo Verde Digital. Também esteve acompanhando na Rádio Recôncavo FM, na Rádio Clube FM. E você vai poder acompanhar esse show, essa maravilha aqui durante toda essa semana. Esse evento, esse projeto realizado pelos estúdios Universo Verde Digital, começa hoje e só acaba sexta-feira, viu? Tem muita música boa para você durante toda essa semana. Você pode ir compartilhando, você pode ir mandando para o pessoal. A partir de 8 horas, a partir das 20 horas, toda essa semana, o encontro está marcado. É a gente daqui, é você daí, curtindo muita música boa com nossos artistas de Santo Antônio de Jesus. Débora, temos mais doações, né? Temos mais gente, mais pessoas contribuindo com a gente. Então... Olha só, por enquanto ainda não, mas eu acredito que já voltaremos com boas notícias aqui de mais contribuições. Olha, tem muita gente, desculpa, Débora, tem muita gente doando, né, e necessariamente não está mandando. Sim. Então é o caso aqui, vou mandar um abraço aqui para o meu amigo Zé Américo, para a Dalva, para o pessoal, para o Vivaldo, que fez aí a sua doação, para o André, para o Antônio Adriano. O pessoal necessariamente às vezes não está mandando ali o Pix, né? Mas Mara, vai olhar na sua conta lá que vai fazer prim. Volta e meia pode estar lá, tá certo? Caindo lá, e aí ela vai conferir depois. Mas deixa eu mandar um abraço aqui para Fernando Santos, Ivana Lemos Peixoto, também Fernando Dinho Ribeiro, que está acompanhando a gente, dando boa noite. Léo Neiver também está aí. Beli Mota, top, Deus abençoe. Mara de Assis colocou, ela é linda, parabéns, estou gostando, um abraço. Silvana Guimarães, um grande abraço ao aniversariante Carlos Segurança. Meu amigo Carlos Segurança, que está sempre presente nos grandes eventos. Quando o Carlos Segurança está lá, a gente sabe que vai ter segurança, vai ter tranquilidade, né? É um cara que trabalha com amor, que faz com responsabilidade. Também, deixa eu ver, o Antônio Carlos, Alexandro, o Alex, também toda essa turma que está acompanhando, Nando Frois, toda a turma que está acompanhando a gente no Facebook, no Instagram, no YouTube, tá certo? Do blog do Valente, do Universo Verde Digital. Você que está ouvindo pelas rádios que estão retransmitindo também, Rádio Clube, Rádio Recôncavo. O abraço a toda a equipe da Rádio Anda FM. Amanhã outros colegas, né, nos próximos dias, outros colegas estarão aqui tendo esse prazer deste momento. E aí a gente está com aquela coisa, né? Muita gente, a gente já está acostumado com live, mas muita gente que está aí, olha, o rádio, né? E a gente agora tem a live, a internet, trouxe essa coisa para a gente, Gel. Que antigamente essa imagem, essa transmissão, tudo isso era possível só se uma Globo, uma grande rede, viesse fazer. Aqui nós temos um grande estúdio, temos uma gravadora e temos também um estúdio de televisão, que você pode conferir vários trabalhos. Já teve live da Mara, nós vamos ter os projetos. E eu estava dizendo ao Gel que vou fazer grandes debates aqui, nesse contato maravilhoso com a natureza. Tá certo? Não é isso, Léo? A gente fica mais à vontade, né? Não, a gente tem que parabenizar, com certeza, essa equipe, não só
o equipamento, não só a estrutura, mas também toda a equipe que está por trás disso, né? O Vangel lá dentro, o Gel também super empenhado nessa iniciativa, não só nessa iniciativa, mas em trazer essa qualidade de imagem, essa qualidade de áudio que a gente encontra aqui em nossa terra, em Santo Antônio de Jesus. É coisa que às vezes o pessoal acha que a gente vai para a capital, vai para alguma cidade maior procurar, mas não, temos essa estrutura, uma belíssima estrutura aqui em Santo Antônio de Jesus. Parabenizar a todos e muito obrigado pelo convite, muito obrigado por me trazer aqui, né? O Vivaldo Neto mandou um abraço aqui, dizendo que Mário é um patrimônio de Sage, tá? E a Ivana disse, estou amando a live, música de qualidade, ótimas companhias. Evanildo Souza também. Pode seguir lá. Olha só, gente, tem uma novidade aqui para vocês, tá bom? Eu quero, em nome de Mara Ribeiro, eu quero mandar um alô para o Salão Viva Belezas, que arrumou ela, gente, tá? Que arrumou ela com cabelo, make. Ela tá arrasando, vocês já viram, né? Já deram aquele close em Mara Ribeiro. Dá aquele close, cameraman, agora. Foca lá em Mara Ribeiro, rapidinho, só para vocês verem a make e o cabelo de Mara. Tá? Foi do Viva Belezas. Tá? Salão Viva Beleza. A mulher arrasa, né? Olha que iluminada. Então, Mara, minha filha, você está maravilhosa. Adoro. Como sempre, né, querida? A maravilha é dela, mas tem alguém também. Né? Mandar um beijo também para a Beth Vest, né, que me vestiu, quanto ao projeto inteiro, todos os looks que eu estou usando foram de lá. Um beijão, obrigada pelo carinho e pela parceria de vocês. Adoro, bebê. Olha quem fala, ela também está lindíssima. Olha só, Beth Vest e o look todo do projeto que ela está usando, tá bem? Vocês já focaram no lookinho dela também, maravilhoso. Esse vestido maravilhoso foi da Best Vest, tá bom? Best Vest Look, um beijo para toda essa galera aí, tá bom, gente? Já voltamos aqui e olha, vocês aproveitam, gente, esse momento que a gente está aqui com esse bate-papo e não esqueçam, Pix aqui embaixo, contribua, mande a sua contribuição, faça a sua contribuição de coração, Mara Ribeiro merece, tá bom? Vamos incentivar. Todo esse projeto lindo que foi feito pelo Universo Verde Digital, eles merecem, né? Tá tudo, todo mundo aqui, equipe linda, maravilhosa, todo lado dessas pessoas incríveis. Então, vamos contribuir, tá bom? E curtam aí, continue curtindo Mar Ribeiro. Né, Leozinho? Muito bem, vamos voltar para a estrela da noite. A estrela da noite é Mara Ribeiro, trazendo muita música boa para a gente, né? Vamos voltar com ela já já. Antes, só lembrar o pessoal aqui que nós estamos ao vivo também pelo aplicativo Guia Comercial, certo? Que tem uma novidade para você, o cartão de fidelidade. Você pode ir lá conferir através dele. O pessoal já me disse aqui que você pode conseguir comida de graça. Comer é bom, imagine comer de graça. Então, vá lá no aplicativo Guia Comercial. Você também pode acessar o blog do Valente através do aplicativo e assistir essa live maravilhosa. Vai compartilhando com seus amigos, com seus familiares, com seu irmão, sua irmã, sua tia, sua mãe, pessoal que a gente queria estar junto, mas infelizmente não podemos nesse momento, né? Mas então, quem está aqui vai curtir a partir de agora, Mara Ribeiro. Só mandar um alô aqui rapidinho para o nosso amigo Samuel Ribeiro, toda a turma, Madecon, totalmente reformado, né? E aí você sabe, né? Na sua construção não pode faltar, né? Madecon é qualidade, é garantia de uma obra excelente para você, presente nas grandes construções em Santo Antônio de Jesus. Mandando um abraço aqui também para essa turma boa que está aqui, a Eliene, a Priscila Valente está assistindo, ela mandou a foto aqui com o projetor, viu? Colocou aí, é coisa legal, né? Você está ali com o projetor, assistindo, tem gente assistindo com a TV na sala, tá bom? Meu amigo Reginaldo Silva está aqui acompanhando a gente também. A professora Lene, lá em Dom Macedo. Meu amigo Deja, um grande abraço para você, hein? Deja, um grande abraço. A gente vai fazer uma live aí com o sobrinho dele, que vai bater um papo com o Vitor, cantor de Arrocha. A gente só precisa trabalhar a questão da timidez dele, viu, Gel? Aí você ajuda a gente. O garoto tem o quê? 14 anos. Quando ele está num ambiente assim no quarto, o menino canta, solta a voz, né? E a gente vai quebrar essa timidez dele. Tem muito talento, viu? Darly, Josemar, Ramon, Chiquinho também está aí se recuperando da Covid. Meu amigo Rafael, um abraço para você, amigo, vizinho, grande parceiro. O Carly também, aí com o pessoal da Casa do Licor, que está nos acompanhando. Mauro, ortopedista, já mandou aqui um tamo junto, está aqui acompanhando. Doutor Mauro também, fazendo Pix, fazendo todo... Todo o pessoal está fazendo Pix aqui, curtindo a live e vai compartilhando também, tá bom? Vamos lá?
Mara vai cantar pra gente, vai falar pra gente, vai trazer a sua voz linda e maravilhosa. E você vai fazendo Pix. Olha só, esse ano, como eu tava falando pra vocês, completo 22 anos de carreira. Só gratidão, não só à minha família, mas a todos os músicos profissionais da música que me acompanham até hoje, aos meus fãs, a toda a galera que me curte, que fala, não, Mara, você não pode parar, você tem que continuar, você tem que continuar. Eu descobri, gente, que Deus também me deu o dom da composição e eu tenho feito, né, muitas gravações aqui no Universo Verde, Gel Benjamin, que hoje é o cara que é o meu produtor e por isso que eu tô aqui contando pra vocês nessas lentes maravilhosas. Pense aí, bebê. Ai, ai, viu? Eu falo demais, né, gente? Mas tudo que eu tava falando ali é minha realidade e ainda tem muita coisa. Ali ainda faltam tantas pessoas que eu tenho que agradecer, né, por esse caminho que Deus me deu e que eu escolhi seguir. Então, só gratidão a toda a galera que sempre me acompanhou, que esteve do meu lado e que, inclusive, está agora, né? Obrigada de coração, viu, gente? E vamos lá, vamos de música. Adoro, bebê! Referência atualíssima. Ah, amo demais. É bem melhor falar a verdade do que depois se arrepender. Tão espalhando por aí, mas eu quero ouvir de você. Não precisa falar, tô vendo sua cara de preocupado. Tá com medo, eu te conheço bem. Você tá com ela, ainda gosta dela. Voltou a falar com ela, não fez nada do que prometeu. Faz assim, primeiro lugar você some, segundo lugar vira homem, você é o terceiro que me perdeu. Faz assim, primeiro lugar você some, segundo lugar vira homem, você é o terceiro que me perdeu. Adoro, bebê. Não precisa falar, tô vendo sua cara de preocupado. Tá com medo, eu te conheço bem. Você tá com ela, ainda gosta dela. Voltou a falar com ela, não fez nada do que prometeu. Faz assim, primeiro lugar você some, segundo lugar vira homem, você é o terceiro que me perdeu. Faz assim, primeiro lugar você some, segundo lugar vira homem, você é o terceiro que me perdeu. É bem melhor falar a verdade do que depois se arrepender. Falar a verdade é sempre válido, não é não? Então, gente, então no decorrer dos anos, com o decorrer dos anos, eu descobri que eu também compunha. E aí? Daí eu compus uma canção, uma sofrência, com o nome Basta, né? Como eu falei para vocês, o título Basta. Porque basta mesmo de preconceitos, sabe? De falta de empatia, falta de amor ao próximo. E a gente está precisando muito de amor, porque não tem um só dia, não sei vocês, né? Mas não tem um só dia que eu não tenha uma notícia ou duas ruins, diárias. Isso não só por conta da pandemia, né?
das mortes em números incalculáveis que a gente tem no mundo inteiro e do nosso lado, né? Eu já perdi muita gente conhecida e sinto muito, né, pessoas queridas assim. E não importa se eu conhecia ou não, né? Foram vidas que foram ceifadas por esse vírus maldito e a gente precisa, sabe, se conscientizar e continuar se cuidando, né? Mesmo vindo a vacina, né? Vamos aguardar a eficácia, vamos continuar nos cuidando para a gente vencer e a gente ficar livre, né, desse pesadelo que a gente está vivendo. E outra coisa, como eu disse anteriormente, não é só por conta da pandemia. A violência tem crescido pra caramba. Gente, por favor, né? Mais amor. Então, basta de preconceito e bora lá. Vamos de basta. Música minha, hein? Aproveita e se inscreve lá no meu canal. Mara Ribeiro Oficial. Todo dia no meu quarto sozinha, eu fico pensando que você vai voltar. No meu peito a saudade continua a apertar. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Um dia isso acaba, esse lance de só eu pensar em nós. Um dia isso acaba, um dia isso acaba de revirar os olhinhos aqui nos lençóis. Um dia isso acaba, um dia isso acaba e você vai ver que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Adoro, bebê. Só gratidão, amores. Olha o celular, visualize e não fala, você não fala. Dos nossos momentos continua a lembrar e te querer aqui. Onde isso acaba, esse lance de só eu pensar em nós? Onde isso acaba? Onde isso acaba de revirar os olhinhos aqui? Adoro beber. Onde isso acaba e você vai ver que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Onde isso acaba? Onde isso acaba? Esse lance de só eu pensar em nós. Onde isso acaba de revirar os olhinhos aqui nos lençóis? Onde isso acaba? Onde isso acaba? E você vê que já não tem mais jeito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. E eu já te arranquei de dentro do meu peito. Ai, ai. Alô, Luiz. Alô, Léo. Gente, vocês já perceberam como os timbres de pai e filho são tão parecidos. Caramba! E eu amo os dois, admiro demais. Obrigada por estarem aqui. Alô, Luiz Cavalcante, obrigada também, viu? Tamo junto, vamos lá. Adoro, bebê! A água está deliciosa. Adoro, bebê. Vamos lá. Sim, né? A gente ouviu um elogio de Mara Ribeiro, a gente fica, Ave Maria, é outra sensação, outra emoção, né, Mara? A gente também gosta muito de você, inclusive Iris está lá de casa, nossa, minha irmã, né, Priscila também está lá de casa curtindo você, mandou um abraço e um beijo, ela disse, na próxima eu quero ir também para tirar foto com Mara, né, então um abraço a Iris, abraço a todos vocês que estão acompanhando de suas casas, mandar um abraço também ao pessoal que contribuiu para que essa live aconteça, que contribuiu, que está contribuindo também pelo objetivo da live, né, o pessoal da Boutique da Gi,
tá aqui conosco, Madecom, Portmac, também o pessoal da Amo Pizza. Olha, Barriga Notícias está aí com a gente, ele mandou mensagem aqui no instante pedindo para o pessoal compartilhar. Um abraço aí, nosso grande amigo Fabinho, que qual dia? Mas essa semana, né, vai estar aqui também babando, porque a sua filha, Fabiana Sampaio, vai estar aqui se apresentando também. Fabiana, inclusive, é ótima, viu? Gosto muito da Fabiana também. Estamos ao vivo no blog do Valente. Um abraço para o pessoal da Gazeta do Recôncavo, Infossagem, internet de qualidade é Netcom, Rádio Onda FM, Rádio Clube FM, Rádio Recôncavo FM, Sage Notícias, todos juntos por essa causa e uma realização do Universo Verde Digital aqui em Santo Antônio de Jesus. Muito bem, mandar um abraço aí também, reforçando a nossa transmissão aqui no blog. Nosso amigo também, Marcos do Voz da Bahia, vai estar aqui a semana, não é isso? O Edilson Oliveira também aí, pela Rádio Clube. Aí tem a galera da Andaiá também, toda envolvida. É um projeto sensacional, né? Que tem que ser abraçado por todos. E aí falar, mandar um abraço para o meu amigo Marcelo da Veiba, que também, né, já fazendo o Pix. Tem gente pedindo o número da conta. Nossa amiga Gina, não é isso? O tempero que deu certo? Sim, tá aí, Gina, quem... o tempero que deu certo. Gina, minha querida, eu já quero experimentar esse tempero, tá? Já quero, viu, Léo Valente? E é uma pessoa maravilhosa. Imagino. De muita luz, de muita luz. Ah, então, por favor, leve lá para conhecer Dona Gina. Se entrevistar ela, não para mais de falar. Ai, meu Deus, então a gente vai dar certinho. Muito bem, então, só reforçando aqui, gente, que esse é o primeiro dia. Nós teremos, né, uma sequência. E tem muita gente perguntando, olha, mas eu conheço tal artista. Gente, a ideia é fazer o projeto dar certo, tá? E aí é retransmitido também, vai ficar disponível lá no canal da Mara Ribeiro. Mara Ribeiro está aí com a sua live também. Vai estar no blog do Valente, tá? Já está nos nossos canais, agora vai estar lá com manchete, com tudo disponível. Vou colocar como notícia fixa, ou seja, quando a gente botar 10, 20 notícias, ela vai estar lá no topo, principalmente com Pix, bem grande lá em negrito para você não se atrapalhar, com o número da conta também, quem não fez o Pix ainda, vai lá no seu banco em determinado momento que não tiver muito cheio para você fazer, porque é muito legal, porque de pessoa física para pessoa física não estão cobrando, cada vez mais a gente vai usando cada vez menos dinheiro, não é isso? TED, você paga uma taxa maior, e hoje é o mototáxi, é todo mundo. Ah, esqueci a carteira, te pago. Não, meu amigo, manda o Pix. Que aí todo mundo sabe. Essa semana a gente pagou mototáxi de Pix. Ou via Pix. Via Pix. Pra você ver, né? Eu cortei o cabelo, fiz o Pix. Tecnologia, né? Inclusive, eu ganhei ovo da Páscoa, né? Comprei meu ovo da Páscoa por causa de um Pix. Tá? A pessoa não mandou o ovo, mandou o Pix. Não mandou o ovo, aí falou assim: não, você compra o que você quiser e mandou o Pix. Que maravilha. Legal, viu? Muito bem. Não, eu não comprei, porque eu não tô de dieta, assim, você sabe. Muito bem. Olha, gente. A noite maravilhosa para a gente começar uma segunda-feira, começar uma semana, na verdade. Quem diria, 10 horas de segunda-feira, a gente ouvindo Mara Ribeiro, né? Aqui, bom, pois demais. É, você de casa aí ao vivo, uma boa música, tá certo? Agora é a live para você assistir depois também, durante a semana. Coloca aí, junta todo mundo. É o momento da gente ficar em casa, não tem jeito. Nesse período a gente tem que ficar em casa para a gente poder chegar lá, ó. Todo mundo com saúde, e a gente vê Mara, a gente curtir a Mara nos bares da vida, nos bares de Santo Antônio de Jesus, nas festas que vão voltar em breve. A gente vai passar por isso aí, é só ter paz, ter tranquilidade, não ter agonia, não ter ansiedade, porque, meu amigo, é melhor esperar o show, é melhor esperar o que for do que esperar uma vaga na fila de UTI. Isso aí não. Então a gente tem que falar sério disso aí, tá bom? Vamos esperar, vamos se segurar, aproveitar esse momento em casa, olhar mais para as pessoas em casa, aquele pessoal que você não prestava atenção, porque você está ali muito ligado em evento, uma coisa, outra, celular, conversa mais com a família, junta para assistir esse show, tá bom? Junta para assistir essa live aqui, para praticar a solidariedade, para ajudar também os artistas que estão, neste momento, sem poder trabalhar. Vamos lá? Mara, de novo, olha, você tem o quê, Débora? Peraí, calma. Sim, muita calma nessa hora, porque tem muitas novidades chegando por aqui, minha gente. Eu preciso falar, tá? Olha só, eu quero agradecer também a galera do Sou Produtor, tá bom? TV Globo Fest, TV Sage, Universo Verde Estúdio, Voz da Bahia, tá?
E ao Siga Sua Luz também, né, galera? Ao Siga Sua Luz. E, olha... Toda sexta-feira com ela, com Débora Luz, gente. Pera, você não favor, pode perder. Por favor, porque uma merchandagem dessa, a gente não pode perder. Foca aqui nesse menino falando do Siga Sua Luz. Aqui. Toda sexta-feira, a partir das 19 horas na Rádio da IFM, você não pode perder, Débora Luz. Eu já vou levar ele para lá, viu, Léo Valente? Vou arrastar esse menino iluminado, que tinha que ser seu filho, né? Tinha que ser seu filho iluminado. Tá bom, galera? Então, olha só, já tá chegando um Pix novo aqui agora. Olha só que maravilha, que notícia. Neca Boutique acabou de mandar um Pix aqui. Obrigada, Neca Boutique. E eu também tenho um beijo para mandar aqui diretamente. Mara me pediu para mandar um beijo especial para a galera, que é Jeane e Kelline. Tá bom, galera? Então, fiquem aí, curtam mais essa noite que acabou de começar. Ainda tem muita música maravilhosa aí para vocês curtirem de Mara. Continue mandando Pix, continue curtindo, aproveitando essa noite maravilhosa, tá Deixa bom? Deixa eu só mandar um alô para essa galera. Meu amigo Hugo. Sim. Hugo de Leão Fonseca, top demais. Alô, né? Hugo, um abraço para Hugo, muito obrigada. Eliane, um beijo para Eliane. Geraldo Tolentino, um abraço para Geraldo Tolentino. Tem um Léo aqui que é Léo Ministério Oficial. Léo, seu xará, porque você só deu Agora Léo. O nome dele é interessante, sou fã. Como é o nome dele? Léo Ministério Oficial, gostei do nome dele. Pois é. Diferente, ele é diferenciado. Irani Oliveira, show. Quem? Ivani Oliveira. Arlene Malta está ligada aí com a gente também. Carlos Isso. Galvão. O Carlos Galvão, antes de começar a live, já estava te colocando aqui. Eu estou ansioso na espera. Né? O José esse Raimundo já tava, realmente já estava na expectativa já tava da aí live. Na expectativa de assistir esse show. Teve então, gente que comemorou porque foi o primeiro a chegar. Antes mesmo de começar, deixa eu ver o nome aqui, se eu consigo puxar. Mas antes de começar, o pessoal já estava aí. Eu fui o primeiro a chegar. Pois é, gente. Se você não chegou ainda, se seu amigo, se sua tia, se seu tio, se seu familiar não chegou ainda, você pode estar compartilhando o link aí, mandando para eles, para eles estarem aqui junto conosco, curtindo muita música boa. Débora falou que a noite só começou e a semana só começou, né? Tá? Porque o projeto é a semana inteira até Isso sexta-feira aí. E tem muita música boa aqui no canal do Universo Verde Digital Studio. Isso. Vamos ouvir, Mara? Só para fechar aqui, para agradecer essa galera especial. Sim. Que merece todo agradecimento, Boutique da Gui, Madecon e Portimac. Gratidão pelo apoio aí, tá bom? Galera boa, que galera tá incentivando, top. Patrocinando a cultura, Isso tá aí. Bom? Isso é importante. Nós precisamos disso, gente. A gente assiste live de Gustavo Lima, todo mundo. Então, Mara Ribeiro, né? Vem aqui toda essa turma essa semana. Muita gente boa vai passar por aqui. Cadê Mara? Tá pronta aí? Vamos lá? Vamos voltar com ela? O povo gosta de ouvir Mara. Então, a estrela da noite. Ver e ouvir a doce e maravilhosa voz de Mara Ribeiro. Adoro, bebê. Eu ouvi, viu, Luiz? Adoro, bebê. Ai, ai. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando cê prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. Oh, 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 oh. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando cê prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão.
A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. Oh, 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 oh. A gente conversa sem usar palavras. Adoro, bebê! Quando chega nesse nível aí de conversar só pelo olhar, tá top demais. A comunicação é maravilhosa. Essa mulher um dia ainda mata nós. Tá errado, hoje deveria ser feriado. O comércio era pra tá fechado. O sol não devia ter saído, porque todo mundo tá sorrindo enquanto a gente tá se despedindo. Se soubessem o que eu tô sentindo, era paralisação geral. Quando a gente tava junto era bonito demais. Dos amigos elogio, torcida dos seus pais. Agora você vai embora e quem fica é sempre quem chora. DP, luto absoluto, sem beber, sem comer. Doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático, deprê. Luto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Solidão, a voz terminou traumático. Quando a gente tava junto era bonito demais. Dos amigos elogio, torcida dos seus pais. Agora você vai embora e quem fica é sempre quem chora. Deprê, luto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático. Ai, meu Deus, que sofrência da boa. Alô, filha. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Solidão, pós-término traumático. Uma sofrência dessas, bicho. Ó céus, ó vida, viu, Benjamin? Vamos lá. Primeiramente, largue suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica. Tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco.
Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro, como se duas facas ciscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro, como se duas facas ciscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Adoro beber. Primeiramente, largue suas armas. Já me machuca tanto suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro, como se duas facas ciscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro, como se duas facas ciscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Meu Deus! Ai, que tudo! Que delícia, viu? Que saudade de estar no palco, que pra mim é o meu lugar. Depois de estar próximo à minha família e às pessoas que eu amo, claro que é o palco é o meu lugar. Tá? E muito obrigada a vocês que durante esses 22 anos têm feito de tudo para isso continuar acontecendo. Né? Sem o carinho de vocês, sem a presença, sem a reciprocidade, jamais eu chegaria até aqui. Brigadão de coração. Adoro, bebê! Ai, ai, ai. Alô, sou produtor. Olha. Bom, eu ficava na dúvida se esse adoro o bebê que ela fala, se o bebê era uma criança ou se ela adora beber, sabe? Eu não sei. Depois ela explica para a gente de onde surgiu isso. Acho que no bar o pessoal fica gritando, adoro beber, né? O Léo, tu já sabes, né? Pegou também. Mas, olha, essa música aí, é, para mim, a melhor música do ano até agora. Adoro essa música. Facas é linda demais. Linda foi... Volta aquela coisa, assim, de um romantismo de outros tempos e tal, veio nessa pegada sertaneja, aí o Bruno Marrone ali participando com os caras, fantástico demais. E aí na voz de Mara, meu amigo, ela tem um jeito próprio de cantar, né? A Mara tem esse jeito particular de cantar, então qualquer música, Mara, cai bem na sua voz, né, Leozinho? Não, com certeza, a gente ouvir Mara Ribeiro, pode botar o que for, pode botar o ritmo que for, a gente vai curtir, a gente vai ficar feliz. Ela dá conta, com certeza, ela dá conta. Inclusive, eu quero fazer um convite a Mara para depois da pandemia, Mara. Marca aí, o primeiro dia depois da pandemia, a gente não sabe qual é. Mas a gente marca um show aí para a gente curtir, viu? Não, a gente com tem que estar no show de Mara. A gente tá aqui. A agenda dela, meus queridos, com certeza vai estar cotadíssima. Pois vai ser difícil achar uma vaga nessa agenda aí. Ave Maria, já deve estar sendo difícil. Exatamente. Esse primeiro dia já deve estar cotado. Com certeza. Imagine. Quando a gente souber que dia é, né? Eu aprontava umas com Mara, que era o seguinte, né? Quando convidava, a gente criou um quadro lá na rádio para o pessoal ir cantar, mas também, olha a hora do quadro. Sábado, 7 da manhã. Então, imagine, Gelder, você depois de um show de noite tocar e disse amanhã na rádio. Beleza, Léo, claro que eu vou. Que horas? Olha, o programa começa às 6 horas, mas pode chegar às 7. Aí, Mara chegava de virote, mas chegava. Às vezes chegava meia rouca, mas chegava. Tinha vez que ela chegava e o músico não acordou, não deu tempo, aí disse, mas ela estava lá, né? E estava dando conta do recado. Podia chegar às 7, 7:30, mas não me deixava na mão.
ia lá, batia um papo com a gente, né, com essa simpatia de sempre. E aí também a gente vai mudar o horário, agora vai botar no programa do Valente, que é final da tarde, quinta-feira, um horário para o artista. É o pré. Isso, para o pessoal que está saindo para o barzinho. Aí o artista vai divulgar onde é que está o show dele. Inclusive, quando voltar, é uma coisa que eu quero deixar aqui, independente do espaço pagar ou não, nós vamos criar a agenda cultural. Mara vai tocar onde? Aí tal local, o local vai pagar a divulgação? Não, eu vou divulgar Mara, Mara vai estar lá, sabe? Uau! Vou divulgar todo o artista que tiver. Você tem sua agenda, a agenda do artista, o espaço está lá aberto. Até porque incentiva o pessoal a contratar ele, né, Gê? Olha só, onde fulano, vai falar onde fulano canta, onde Beltrano canta, divulga na rádio. É um incentivo que a gente dá para a pessoa ir lá para assistir o show, para o cover, para aquele momento deles ali. E são os nossos artistas que nós... Que a rádio tem que tocar mais. E que o pessoal vá lá e deixe pelo menos o cover, né? Pelo menos o cover. A intenção é divulgar o artista. Divulgar o artista, mas e vai lá. E quem não quer ser divulgado por ele, esse incrível, né? Léo Valente, quem não quer? A gente está aí divulgando aí, você sendo também uma divulgadora, né? Com a sua luz, não é isso? Olha toda quem sexta-feira fala. Lá na rádio. Iluminando na a todos. Pois olha é. Olha quem fala. Então, nós vamos. Já está pronto aí? Daqui a pouco, Mara novamente com a gente. É uma coisa que eu estava falando aqui, a gente precisa. Uma sugestão aqui para as emissoras. Além de um horário específico para os artistas, quantos artistas, Gel não já gravou aqui, Gel, nessa gravadora, quantos artistas aqui da região já passaram por aqui? Lucas milhares, e Gustavo, tantos milhares. Outros que você já grava aqui, que a gente pedia. Dá para fazer um programa de uma hora ou não, Gel? Tocando artistas aí diferentes. Deve. Né? Começando pelo como é? Alquimia, né? Então... É, com, rock, com olha, maravilhoso, Gel tem uma clássico. História incrível aí no rock baiano, né? Então, ele é Petão, Mar né? Revolto, Petão é? Também, querido Mar Petão. Revolto. E quando se fala assim, que a Bahia, eu digo sempre, meu amigo, a Bahia tem essa coisa espetacular. Se você falar de Bossa Nova, aí você tem João Gilberto, que foi o precursor. Se você falar de rock, você tem Raul. Aí o pessoal fica assim, impressionado com o pitch que surge aqui. Mas a Bahia tem de tudo. O pessoal encarava a Bahia, via só axé. Mas a gente tinha, desde um Caetano, desde... Tudo, sertanejo, axé. Sertanejo. O Arrocha, MPB. Que foi a gente que inventou. Ah, mas aí né? O Arrocha é original, é original. Original, né? É coisa da Bahia, só tem aqui. É igual a Carajé, né? É igual Mara Ribeiro. É igual a Mara Ribeiro. É Mara Ribeiro. Essa é exclusiva. Mara Ribeiro, Universo Verde Digital. Então, são essas coisas boas, assim. É igual o Blog do Valente. Ah, né, essas Léo coisas. Valente, Débora essas Luz. Coisas boas, assim. Mas, pois é, gente. A gente está aqui. Estamos, infelizmente, afastados. Sim. Distanciados, né? Mas nós queríamos estar juntos a vocês também, né? Nós queríamos que Mara Ribeiro não estivesse apenas aqui, não estivesse apenas na telinha de sua casa, mas que estivesse no barzinho que você prefere, no seu aniversário, comemorando seja lá o que for, seu casamento, sua formatura, tudo isso junto com você. A gente espera, né, que tudo isso passe logo, inclusive aproveitar esse espaço para pedir a todos que tenhamos consciência, né? A gente está no período todo, não precisa dizer que estamos no período... difícil, no período Sim. diferente, é uma coisa que já é conhecimento de todos, apesar de que tem alguns que desprezam esse conhecimento, né? Mas a gente faz esse apelo sempre porque a gente sabe que estamos mais perto do final do que de quando começou, né? Estamos mais perto do final do que nunca. Mas para que esse final se aproxime mais da gente, a gente precisa de um pouco mais de consciência. Vamos ter um pouco mais de consciência nesse momento, a vacina chegou. Estamos curtindo Mara Ribeiro aqui, à distância, você daí, a gente daqui, mas a gente queria estar todo mundo junto, né? E para isso, vamos nos cuidar um pouco mais, usar máscara, usar o álcool, vamos preservar nossas vidas, né? Muito bem. Como teve um humorista imitando o Dilma e disse, olha, estamos juntos, mas separados, porque separados ficamos juntos. Então, é mais ou menos Boa. Por aí, viu? É, mas só lembrar para a galera, olha aí, galera, Madecom Madeireira vem aí com novidades, tá? A loja ali na Travessa Ettore Rossi está sendo toda reformada e agora com materiais de construção, além de toda a linha de madeira, de madeireira para você. Madecom é tudo de bom. E o que tem de bom lá, você sabe, né? O material, preço baixo, um excelente atendimento. Você de casa faz como o pessoal da Madecom, faz o Pix, tá bom? Manda aí para gente. Nós vamos trazendo essas informações para você. Nós vamos divulgar, inclusive, o pessoal está perguntando, acho que já tem aqui é serviço de utilidade pública. É, acho que já vai começar a semana, já todos os dias, profissionais de saúde voltando aí a segunda dose
quem não tomou a segunda dose vai tomar a primeira, né? Os profissionais de saúde já na sequência. Segunda dose, 6 a 9 de abril. Também idosos que já tomaram a primeira dose, local Centro Sage, né? O pessoal que já tomou há 28 dias vai tomar a segunda dose. Isso aqui é legal a gente divulgar, porque é informação, é serviço que interessa a todos. O boletim com o número menor, o número decrescente aí nos casos ativos, isso também é legal. Então, a gente não pode estragar isso, não. A gente tem que continuar com esse empenho, com essa força, cada um a distância, um pouco separado, mas juntos nessa harmonia, nessa luta. Tá certo? Essa iniciativa do Universo Verde Digital Estúdio é a prova de que a gente não precisa ficar triste na pandemia. É a prova de que a gente tem como aproveitar a pandemia, sim. Essa semana você vai ver, vai ter muita música boa por aqui. Começando hoje por Mara Ribeiro. Mandar um abraço aqui também ao pessoal que contribuiu para a realização desse evento. Pessoal do Boutique da Gi, da Gui, né? Boutique da Gui. Boutique da Gui. Um abraço a todos. Pessoal da Porte Mac. Amo pizza, deliciosa pizza em Santo Antônio de Jesus. Procurem nas redes sociais, façam seu pedido. Lembrar que estamos ao vivo no blog do Valente, também no aplicativo Guia Comercial aqui de Santo Antônio de Jesus. Estamos ao vivo, estivemos na Rádio Recôncavo FM, na Rádio Clube FM. Temos como parceiros o pessoal do Voz da Bahia, Rádio Andaia FM, Barriga Notícias, Sage Notícias, TV Globo Fest, TV Sage, todos juntos por uma causa, todos juntos com o mesmo objetivo, ajudar os artistas que sempre trouxeram alegria para a gente, né? Olha só, quero mandar um abraço aqui também para a Inova Glass, tá? Inova Glass, que também está aqui contribuindo, apoiando essa live, né? Já mandou seu Pix e está aqui contribuindo. Quero mandar também novamente para reforçar a minha gratidão para a Ive Barreto, que fez essa produção toda aqui maravilhosa. Cabelo. A luz não está ajudando muito, mas muito obrigada, Ive. Tá bom? Agora ela não. Imagina se tivesse ajudando, hein? Vocês focaram aqui que ele focou bem no meu. Imagina se tivesse ajudando, gente. Muito obrigada, Ive. Você arrasa, tá bom? E é isso aí, gente. Continue contribuindo, tá? Quanto vale o show? Quanto vale o show de Mara Ribeiro agora, na sua casa, tá? Diretamente do Universo Verde Digital. Contribua, faça seu Pix, não importa o valor. Importa que você faça a sua doação de coração, tá bom? E é isso aí. Pois bem, gente, as energias vêm, né? Independente do valor, a energia que você coloca naquilo é o que vale. Então, isso se aí. Você fazer sua doação com uma boa energia, Mara vai receber essa energia e muita luz virá para ela. Adoro, e para todos bebê. Nós. Mandar um abraço aqui também para o pessoal da Gazeta do Recôncavo, também contribuindo conosco, InfoSage, o grande Gildásio aí, e lembrar que internet é Netcom, aqui em Santo Antônio de Jesus, em região. Você pode estar procurando aí na internet e fazendo o contato para você ter uma internet melhor na sua casa, no seu estabelecimento, no seu trabalho, seja lá onde você quiser. Mara já está se preparando, né? Pode chamar. Mara está se preparando? Então vamos voltar a curtir muita música boa com a estrela da noite, com a maravilhosa da noite. Marinha, é você daí, Mara. Bota essa galera para chorar. Adoro, bebê! Obrigada, viu, amores? E eu tava falando, viu, Luiz, que o meu Adoro Bebê, geral, né, pegou assim muito rápido. E as pessoas não me chamam mais de Mara na rua. Onde eu passo é, adoro bebê, adoro, eu respondo. Bom demais, e Léo estava comentando que ele não sabia do que era, né? Mas todo mundo que me conhece sabe. Adoro bebê. Gente, brigadão de coração a todos vocês, tá? Que contribuíram direto e indiretamente para que hoje a gente estivesse aqui fazendo esse som, né? Esse show no Universo Verde Digital, claro. Né, realizador importantíssimo desse projeto maravilhoso, com seu produtor, com toda... Ó, tem toda uma galera aí que... Léo, Luiz e Leozinho já falaram, né, vários parceiros, só Deus para abençoar vocês. E gratidão no meu coração sempre. Tá? Mandar um beijo especial também para Matheus, né, de São Felipe. Alô, Matheus! Beijão para você, bebê! Obrigada pelo carinho. Vamos lá! Vamos lá, vamos de música. Alô, Jaque, alô, Mila. Hoje tem sertanejo. Música.
Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca, louca por você, e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser. Opa, o que quiser também não, né? Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca demais por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim, pra mim. Essa canção, pra mim, é hino. Ah, é hino sim, não tem jeito. Hein, Betão, hein, Betão? É hino, é hino. Ai, ai, vamos fazer canção que eu tive a honra de gravar. Compositor aqui do nosso município, nosso, onde eu sou nascida e criada, São Antônio de Jesus, né?
minha terrinha que eu amo. Meu parceiro Jamel Cerqueira compôs essa pra mim e eu mandei lá. E eu adoro. Você iludiu alguém que tava na carência em um momento de fraqueza. Isso não se faz com ninguém. Sentimento é coisa séria e não é brincadeira. Para de se achar a superior. Para de falar que não acredita em amor. Que ele pode vir e não ser tão perfeito. E você vai sentir o que eu sinto aqui dentro. Tudo bem que você faz de tal maneira. Disse que é pra vida inteira, só que hoje não me tem. Tudo bem que fez amor de brincadeira. Te perdoou pela besteira, mas não faz com mais ninguém. Tudo bem que você faz de tal maneira. Disse que é pra vida inteira, só que hoje, tudo bem que fez amor de brincadeira. Te perdoou pela besteira, mas não faz com mais ninguém. Adoro beber. Você iludiu alguém que tava na carência em um momento de fraqueza. Isso não se faz com ninguém. Sentimento é coisa séria e não é brincadeira. Para de se achar a superior. Para de falar que não acredita em amor. Que ele pode vir e não ser tão perfeito. E você vai sentir o que eu sinto aqui dentro. Tudo bem que você faz de tal maneira. Disse que é pra vida inteira, só que hoje não me tem. Tudo bem, né, bebê? Eu te perdoo pela besteira, mas não faz com mais ninguém. Tudo bem que você faz, só que hoje não me tem. Que fez amor de brincadeira, te perdoo pela besteira, mas não faz com mais ninguém. Ai, ai. Gente, segunda-feira, né? Segundo dia da semana. Espero que vocês tenham curtido o nosso som, né? Que é feito sempre com muito carinho para vocês. Deus abençoe a todos, tá? E as suas famílias. Eu vou fazer a minha de Jair, tá bom? Aguardem que a partir de hoje até o dia 9, todas as noites, a partir das 20 horas, vocês vão ter uma atração maravilhosa, né, por noite. E eu também vou estar colada amanhã. E espero vocês, tá bom? E a gente vai vencer. Isso tudo vai passar. E sempre eu falo isso. A gente tem Deus, a gente tem Deus, a gente tem Deus. Tá bom? Um beijão no coração. Só gratidão. E a gente se vê. Vamos lá. Às vezes a gente procura entender de coisas que vão além do nosso entendimento. E o nosso Criador tem, né, o poder, o discernimento, a onisciência, a onipresença, onipotência, que ninguém tem. Então a gente, ao invés da gente reclamar, vamos só agradecer. Beijão, viu? Nada é igual ao seu redor. Tudo se faz com seu olhar. Todo universo se formou com seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém até duvidar, eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção.
Em silêncio encontro resposta certa, então. Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica a Deus. Uou! Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica a Deus, ninguém explica, ninguém explica a Deus, ninguém explica. E se duvida, ninguém explica. Ou se acredita, ninguém explica, ninguém explica a Deus. Ninguém explica a Deus. Beijo enorme no coração. Se cuidem e a gente se vê. Muito obrigada. Muito bem. Olha aí que maravilha, né? Para a gente finalizar, né, com essa música maravilhosa, que é verdade, né? Ninguém explica a Deus. A gente não consegue, às vezes a gente não tem a capacidade de entender o amor que ele tem por cada um de nós, mesmo sem a gente lembrar ou pensar nele, ele está com a gente o tempo inteiro. Ele está de olho em você o tempo inteiro. Ele está em você o tempo inteiro. A gente, às vezes, é que não enxerga. Então, Mara, parabéns pelo seu show. Obrigado a você de casa que fez a sua contribuição, que fez a sua doação. Se não deu para doar hoje, tem um amigo, ele pode doar amanhã também, depois de amanhã também. Esse projeto está só começando. É uma ideia fantástica que está começando aqui. Já que o pessoal não pode estar lá no barzinho fazendo esse show para você, a gente faz aqui para a sua casa, tá bom? Você não pode ir para o barzinho, eu não sei, toma cerveja em sua casa, reúne com a família, é gente daqui, é a galera de Santo Antônio. E essa qualidade, espaço verde digital que eu quero aqui, parabenizar, porque eu estava comentando aqui, gente, aqui a gente pode fazer um programa com essa produção para Band, para TV Aratu, para qualquer local, com essa qualidade de imagem que o pessoal tem aqui, com essa estrutura. Então, pode gravar aqui tranquilamente, transmitir ao vivo, para onde for, porque não deve nada a ninguém, sem contar com o super estúdio que tem aqui, que é uma gravação com equipamentos de ponta. E aí, meu amigo Gel, parabéns, viu? Parabéns. Vangel também, nosso amigo Beto, que está acompanhando, nosso amigo aqui. William, grande William, também está aqui com sua experiência, né, em áudio, em vídeo, toda a equipe técnica. Leonardo Valente está aqui, portanto, com a gente, né? A gente passando essa responsabilidade aí para ele também. É uma honra, né? É uma honra. Eu, começando, não devo negar, né, que ainda estou começando, mas está aqui, não é porque meu pai não, gente, mas é meu ídolo, eu digo sempre ao pessoal, né? O pessoal, não sou seu, querido. O pessoal pergunta quem é seu ídolo, eu digo, cara, meu ídolo está em casa, né? O meu pai, então é uma honra muito grande estar sempre trabalhando com ele, aprendendo com ele, também aqui com Débora, iluminando sempre a gente, né, vocês, Débora? Vocês estão me iluminando aqui, total, e você falou que é seu ídolo, mas é meu ídolo também,
nosso ídolo. Da limpeza da rádio Andaiá também, né, gente? Pois é, então... O cara é um fenômeno. É uma honra muito grande, né, estar aqui. E foi uma honra muito grande estar curtindo Mara que... Ribeiro. Amanhã é dia de Sinho Bernardo, viu? Vai ter samba, sim. Amanhã é Sinho Bernardo, também da nossa terra, também de Santo Antônio de Jesus, que o pessoal em Salvador... Representa o Recôncavo muito bem. Que representa a Bahia inteira. O pessoal de Salvador vai à loucura quando ouve Sinho Bernardo. Uma vez eu estava em uma live com ele, mandei o link para o pessoal lá. E o pessoal, cara, que pegada, é a pegada baiana mesmo. É daí de Santo Antônio, traz para cá. Né? Assim como o pessoal já pediu para levar Mário, o pessoal também já pediu para levar Fabiano, que vai se apresentar aqui na quarta-feira. E como eu já disse, tem muita música boa durante toda a semana até sexta-feira. Vamos curtir muita música boa com responsabilidade, claro, a gente daqui, você daí, respeitando o distanciamento social, respeitando o momento que estamos vivendo, né, Débora? Sim, sim, com certeza. É muito importante ressaltar isso aí. Mas eu quero agradecer aqui também a galera que está aqui, gente, no chat ao vivo, diretamente do YouTube, tá bom? Do canal do Universo Verde Digital. Teve uma galera que, assim, é super fã de Mara. Que Mara já tem uma galera aí que é fã de carteirinha. Então, eu quero mandar um beijo especial para essa galera, tá? Tá bom? Um beijo para vocês. Foi muita gente mesmo que participou aqui. Muita galera, DJ Ferrari, Sucesso, Ive Barreto, Aguenta Coração... Ai, Barriga Notícias, presente aqui, Gabriela Cardoso, saudade, saudade, saudade de Mara cantando, Lorena Campos, Luizinho DNA, gente, muito obrigada pelo carinho, realmente, Mara, ela, assim, tem esse carisma dela que encanta todo mundo, deixa a luz dela por onde passa, e foi incrível começar essa segunda-feira, né, essa segundona com essa energia incrível, com essa luz incrível de Mara, muito obrigada. Estou muito feliz de estar aqui do lado dessas pessoas maravilhosas, que, sim, eu também estou aprendendo muito, aprendo muito com o querido Léo Valente e com você também, Léozinho. Gratidão ao convite, né, de Geraldo e da Universo Verde Digital. Muito obrigada. Queremos agradecer especialmente também a todos os colaboradores, todo mundo que mandou Pix, que mandou suas mensagens, que contribuíram de alguma forma, mandaram aqui os seus Pix, contribuindo, né, a galera da Boutique da Gui, Madecon, Portmark, Infossage, Recôncavo, toda a galera que já foi citada, muito obrigada, gratidão, tá bom? Vocês são incríveis. E é isso aí, vocês podem continuar enviando Pix para a Mara, né, gente? Independente da live ter encerrado hoje, vocês podem continuar, inclusive teve gente que mandou aqui. O Pix continua aí. Débora, tem como mandar o Pix para a Mara depois, amanhã? Pode mandar sim, gente. O Pix vai continuar aqui. Se vocês quiserem, podem entrar em contato também pelo o Instagram da Mara Ribeiro, tá bom? Que a live está salva, né? Para o pessoal assistir e conferir depois. A live está salva, isso aí. E o Pix está ali registradíssimo, tá bom? E amanhã é... Sim, o Bernardo. Sim, o Bernardo. A gente vai fazer o seguinte, lá na Rádio Andaiá, no programa do Valente, a gente vai pegar uma música... Pode ser essa última, por exemplo, para a gente encerrar o programa na rádio. Sempre vai pegar uma música do projeto aqui, viu, Gel? Então, que amanhã lindo. A gente vai terminar com Mara, depois de amanhã com o Sinho, tá certo? Deixa eu mandar um abraço aqui para Marivânia Ribeiro, Márcia Andrade, Robson Oliveira, Mara canta muito, Ana Cláudia, parabéns pelo projeto. Pati, boa noite, manda um alô para a galera de Mutuípe, Bahia. Alô, Mutuípe! Também, Lucileide, minha amiga... Quanta falta sinto do seu show. A Maria Nogueiro, Rosivaldo, boa noite a todos vocês. O Dium Brasil querendo fazer parte do projeto também. Alane Silva, Marivânia, José Filho, tô ligado. O Rosivaldo, Márcio Andrade, Ana Cláudia, toda essa turma que nos acompanhou. Dira Santiago, o pessoal que nos deu essa audiência aí no Face, no Insta, no YouTube. Muita gente boa acompanhando a gente. Olha só, e tem Pix agora, gente. Olha só, acabou a live não, segura aí. Tem Pix diretamente de Camaçari. Olha, tá? Aí, o pessoal da Bahia toda acompanhando Vanessinha, a gente, né? Vanessinha, Vanessa, minha prima querida, um beijo para você. Tá lá de Camaçari, escutando aqui. E falou que a voz de Mara, eu vou falar como ela escreveu aqui. Tá? Ela falou assim, olha... A voz dessa mulher é incomparável, tá? Um beijo para Vanessa, obrigada por contribuir e por participar. Amanhã tem mais, fiquem aí. Um beijo também para
Rubem, que está diretamente de Salvador, adorou a proposta, parabenizou o projeto e está aqui ligadinho. Um beijo para você, Rubem Abreu. Olha, quando eu disse que o nosso amigo Fabinho fica babando quando fala da filha dele, não é brincando não, ele está aqui, ele está acompanhando a live com a gente, está aqui mandando mensagem. A Fabiana, ela se apresenta na quinta-feira, né? Olha, a programação é a seguinte, a partir das 20 horas, durante toda essa semana, amanhã você acompanha Sim Bernardo aqui conosco. Na quarta-feira tem Juliano SS, também cantor da terra, artista da terra aqui de Santo Antônio de Jesus. Quinta-feira, Fabiana Sampaio, que está começando, mas que tem um talento incrível, você vai conferir aqui conosco. E sexta-feira, para fechar esse projeto maravilhoso, essa realização, essa iniciativa maravilhosa do Universo Verde Digital, Lucas e Gustavo, a partir das 20 horas, todos os dias, trazendo um bom sertanejo para a gente. Bom, nós ficamos por aqui, agradecendo mais uma vez a você de casa. Amanhã eu tô cedo na rádio No Levante a Voz, tá bom? E a batalha é grande durante o dia todo, depois estou no banco, depois estou na rádio de novo. Bom, a gente está aí a qualquer momento, de qualquer canto da cidade. Gel, foi dormir que horas ontem, Gel? 3:30 da manhã, né? Tocando esse projeto para ele estar aqui, né? Nesse primeiro momento. E vem mais por aí, vem gente boa, vem boa música. E você fazendo Pix, você fazendo a sua colaboração, a gente fazendo a solidariedade, a gente junto, embora separado, mas vencendo esse vírus, tá bom? Fazendo a nossa parte. Valeu, gente. Mandar um último abraço e um obrigado também pro Beto, que esteve acompanhando. Claro, Mara, né? Grande, claro. Beto. Claro. Um abraço para Beto também. Beto, que esteve, né, aqui com a gente desde o início também. Legal. Parabéns, Beto, um talento incrível, conhecido aí em Santo Antônio de Jesus, está ali com a gente. Abraço, Beto. E agora sim, nós vamos ficando por aqui. Um abraço para, né, Vangel, essa galera que está aqui nos, sim, bastidores, sim, sim, que está aqui comprometido, toda a produção do Universo Verde, do Universo Estúdio Verde Digital. Tá? Um abraço para essa galera, arrasa, gente. Universo Verde Digital arrasa. Então nós vamos ficando por aqui, agradecendo a todos vocês por terem nos acompanhado, agradecendo também a quem nos deu essa honra de estar aqui. E a gente volta amanhã, durante toda a semana estaremos por aí com muita música boa para vocês. Tchau, gente, amanhã tem mais. Tchau.